Fala galera, Max na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last Island, né? Bem, depois de muito tempo, né, tropa? Mais de uma semana aí sem jogar esse comércio aqui, né? Bem, eu quero dizer, esse Last, né, pra de novo. Galera, eu nasci aqui perto do Cruz Wally, né, tropa? Finalmente, né, bem, eu gosto quando eu nasço aqui perto, tropa, por causa do combustível, né? Você começar o servidor, galera, já pegando combustível é a melhor coisa que tem. Uma coisa que eu percebi, galera, que no Last agora tem muita pouca gente jogando, tropa. Muito pouca gente mesmo. O servidorzinho Fúria, né, tropa? Que é o único que tá valendo a pena hoje em dia ainda jogar. Porque você não precisa ficar comprando minério, né, tropa? O servidor Fúria, você quebra uma pedra de sulfuro aí, por exemplo, é 600 sulfuro, né, tropa? Então é muito burrice quem compra sulfuro, por exemplo, compra minério, né, galera? Em servidor Fúria, né? E pior que tem gente que ainda compra, né? Plate a preguiça, bem. Tem uns platinos que mesmo assim ainda consegue comprar, tropa, não sei como. Mas enfim, galera, o servidorzinho tudo, Fúria é o tudo muito rápido, né, tropa, pra você conseguir loot. Então é por isso que é o único servidor que hoje em dia ainda tá valendo a pena jogar no Last, né? Por quê? Porque o loot é tudo rápido, né, tropa, pra você farmar. Eu já farmei todo o combustível aqui, galera, tô indo embora daqui. Na verdade, não farmei tudo ainda, tá, tropa? É porque chegou dois carinhas ali, eu não vou ficar arriscando usar reviver, essas coisas assim. Então eu vou vazar daqui, galera, eu já vou lá fazer logo a minha base. Farmar um pouquinho de minério, ó, já tem uns lobozinhos aqui também, bem. Então eu vou começar pra liberar o cofre aqui também, né, pessoal? Então eu tenho que matar esses lobos aí rapidamente. Mas só acelera. Como eu tava falando pra vocês, né, galera? Na verdade, o servidor Fúria é um que ainda tava valendo a pena, né, tropa? Porque hoje em dia nem vale a pena mais jogar nem mesmo o Fúria, né? Porque não tem mais graça, né, galera? O servidor começa a 1h da tarde, tropa. Quando dá 5h30, 6h da tarde, não tem mais ninguém no servidor, tropa. Quita todo mundo. Todo mundo fica só no comecinho do servidor ali só pra trocar aquele PVP, né, galera? Aquelas coisas. Só que mesmo PVP, hoje em dia não tem mais nem graça eu trocar PVP, né, tropa? Porque esse negócio de talento aí, galera, tá realmente uma coisa absurda, né, tropa? Tá uma coisa fora de... Enfim, tinha que mudar o nome, né, tropa? Igual eu tava falando pro Hell hoje. Tinha que mudar o nome do Last pra Nárnia, né, tropa? Porque em mundo de Nárnia, né? Pra quem assistiu o filme de Nárnia, é um mundo mágico, né, bem? Que lá acontece tudo. Por exemplo, esses cavalos aqui, eu vou até matar ele pra ninguém pegar ele, né, Petinovski? Será que tá cheio de cavalo no mapa aí, né? O problema não é o cavalo, né? O problema é as asas dele, né, tropa? Porque ele sai voando de uma hora pra outra, dá um pulo que atravessa o continente. Opa, vendo um negocinho bom até. Bom, né? Não sei. Enfim, Platinovski, então tinha que mudar o nome do Last pra Nárnia, né, tropa? Porque daí faria mais sentido, né? Cavalo voador, unicórnio. Nossa, pior que é mesmo, galera. Agora que eu prestei atenção, o unicórnio tem... tem unicórnio no Last, tropa. Agora que eu prestei atenção, eu tinha falado negócio de Nárnia, mas era zoando, né, tropa? Só que realmente é a única coisa, o único nome, né, que combina com o Last hoje em dia, né, tropa? Que negócio de cavalo voador, unicórnio, dragão, enfim. E como eu falei pra você, né, galera, quem já assistiu esse filme aí de Nárnia, é um mundo mágico, né, bem? Onde tudo acontece, né, Platinovski? E animais diferentes, animais exóticos, né? Como eu acabei de falar pra vocês aí, de unicórnio, cavalo voador, enfim, sem falar dos talentos, né, Platinovski? Esses talentos, na verdade, nem tem o que a gente falar, né, tropa? Porque não tem como você se basear com ele alguma coisa. Por exemplo, você vai falar, ah, os talentos do Last hoje em dia tá parecido com o quê, Platinovski? Não tem nada parecido com isso. Entende, galera? Não tem como você se basear, pra você falar bem ou mal desses talentos, tropa. Não tem nada parecido com isso, não tem nada, sei lá, tropa, não tem nada, né? Então você não tem como se basear, né, alguma coisa. Ah, esses talentos tá parecido com alguma coisa, mas que alguma coisa é essa? Não existe. Então não tem como você se basear contra nada, né, tropa? Porque é uma coisa realmente absurda mesmo. Vou colocar a portinha aqui que eu tinha colocado do lado errado. Na verdade, não tinha colocado porta, né? Vou colocar a mesinha aqui já também. As coisas é tudo com skin, tá, tropa? Fazer a pistolinha, né? O revólver 38 pra fazer as missões diárias. Ai, caramba, esqueci de desequipar a skin das forjas, tropa. Ai, caramba. Aí, quer ver? Não dá pra colocar outra forja aqui no meio, ó. Olha que porcaria. Duas forjas só por cada negocinho. Caramba. Ó, o gabinete também. O gabinete é bonito, mas também é bugado, tropa. Aí, esse skin também é bugado, ó. Por exemplo, aqui, se alguém raidar o teto dessa base, eu não consigo colocar o teto de volta, tropa. Eu tenho que quebrar as paredes pra colocar o teto, porque as skins é tudo bugada, né? Enfim, é Nárnia, né, tropa? Hoje em dia, vamos mudar o nome, tá, galera? Agora a gente já vamos começar a chamar o jogo de Nárnia, tá? Não, não vamos mais chamar o jogo de Last, tá bom? Sobrevivendo em Nárnia solo. Platin, deixa seu like no vídeo, viu, Platin? Porque deu muito trabalho pra fazer esse vídeo, viu, Platin? Muito trabalho mesmo, ó. Tem as notificações no TikTok ali, bem. Lembrando, Platin, se você não tá seguindo o Alpha ainda lá no TikTok, corre lá e segue o Alpha, Platin. Não, perde seu tempo, bem. Corre lá e segue o Alpha no TikTok, rapaz. Galera, final de semana também, né, tropa? As coisas que acontecem geralmente final de semana, hein? Vou começar a postar lá no TikTok também. Tem um canal de lives também, tá, Platinó? Se você não segue o Alpha também lá no outro canal, galera, canal secundário aí, que eu vou fazer live, tá bom? O link também tá aqui na descrição do vídeo.
e a Costa TV, né, Platinó? Se você não segue ainda o Alfa lá na Costa TV, Platinó, você tá perdendo tempo, Platinó. Corre lá e segue o Alfa, bem. Galera, esse canal de lives aí, tropa, eu vou jogar todos os tipos de jogos, tá bom? Desde DayZ, Rush, tem um outro jogo agora também que vai patrocinar o canal aí, tropa, essa semana. Falta só... tava esperando o contrato chegar, na verdade, né? O contrato já chegou. Eu vou assinar e assim que assinar já vou começar a postar o vídeo pra vocês também, tá, galera? No caso, eu vou fazer live desse outro jogo, tá? Não vou postar vídeo, na verdade. Vou postar um vídeo, só que depois eu vou começar a fazer somente lives, tá, tropa? Que é parte do contrato, tá bom? E aí eu vou fazer live lá nesse outro canal também, tá, galera? No canal de lives, tá? E como eu falei pra vocês, vou jogar DayZ, vou jogar Rush, vou jogar esse outro novo jogo agora que eu não posso falar pra vocês ainda o nome. Que é um jogo que tá em lançamento ainda, tá, tropa? E aí eu vou jogar também o Last, vou jogar o Mission Evo, vou jogar... Skun, se eu não me engano, acho que é Skun o nome do jogo, galera, que eu vou... Tô esperando chegar pra mim esse jogo também. E aí a gente vai jogar todos os tipos de jogos, né, tropa? E conforme o jogo que você joga também, você pode jogar com o Alpha na live, tá bom? Então corre lá e segue o Alpha na live, bem. Só ver se tem um... não tem mais nada aqui não, tropa. Isso que tinha esquecido, né, que mudou o geradorzinho de lugar agora. Ficou até melhor, né, tropa? Porque agora você vai direto no gerador, né? Deixa eu só ver qual que é a senha que falta aqui pra mim ir farmar a rua, né, tropa? E pegar as outras senhas. Bom, eu tenho a 1 e a 6. 1 e 5, eu acho, né? Bom, tem 1h19 já que começou o servidorzinho, né, tropa? O servidor começa 1h da tarde, tá, galera? Pra quem não sabe, eu vejo muita gente também comentando: Alfa, meu jogo não conta dano. É porque geralmente você tá jogando em servidor... que você não tá jogando em servidor BR, tá, Platinose? A vez que você tem nova, né, conta nova, você não consegue jogar em servidor oficial, né? Somente servidor global. E, infelizmente, o Last é assim. Ele não tá nem aí pra quem joga, pra quem é novo no jogo. Ele não tá nem aí pra, nem que pra quem é antigo, né? Imagina pra quem é novo no jogo. Então, você, infelizmente, você joga contra hack lá no servidor global. Que os hackers, geralmente, eles começam a jogar lá antes de juntar as 200 horas, né, Platinó? Pra poder depois vir pro servidor oficial, tá bom? E eles conseguem, né, tropa? Junta até 500, 600, sabe? Tem hack aí com 2 mil horas e até hoje nunca tomou ban, né? E provavelmente nunca vai tomar, né, Platinó? A não ser que você faça um bugzinho, né, Platinó? Se você fizer um bugzinho, aí você tá lascado, meu. O ban vai rapidinho, Platinó. Mentira, Platinó. O ban você só toma no leste se alguém ficar reportando em massa, tá? E pra quem não sabe reportar em massa, é muita gente que fica reportando, tá, tropa? Você não precisa fazer nada. Se alguém simplesmente chegar na sua base e ficar te reportando, você vai tomar ban, tá bom? E é ban de 10 anos, viu, Platinó? Não é ban de 3, 4, 7 dias, não. É ban permanente. Sem você simplesmente... Se você nem tiver base, tiver colocado só uma cama, alguém chega lá do lado da sua cama e você tá ali dormindo, um clã inteiro ficar te reportando, reportando, você vai tomar ban também, tá? Então não tem... Não tem um anti-cheater, né, top? Como fala assim. Bom, eu vou... Já liberei mais um pouquinho de peça aqui, galera. As 400 peças que eu ganhei de missão diária, né? Eu tô com 1000 e pouco. Eu já aprendi a bomba óleo. Acho que eu vou ter que farmar um pouquinho mais de sulfuro, hein, tropa? Tem bastante ferro ali. Tem bastante sulfuro também. Mas, de qualquer forma, eu vou farmar um pouquinho mais, né? Aí, galera. Já farmei um pouquinho mais de sulfuro aqui, ó. Ferro também, né? O ferro eu farmei, só que o ferro mesmo eu joguei fora, tropa. Peguei só o steel. Uma coisa que eu acho que deveria ter no Mission Wave também, né, tropa? Esse steel, né? Quando você farmasse ferro, podia vir o steel também, né? Porque no Mission Wave, por exemplo, o steel é muito difícil você conseguir, né, galera? Além de ser difícil, é muito pouco, né? Quando você consegue, é pouco demais, tropa. E aí acaba facilitando muito, né? Pra quem tá jogando... Pra quem tá tomando raid, no caso, né, tropa? Pra quem vai fazer base, acaba dificultando bastante, né? Pra quem tá raidando, né, tropa? Acaba facilitando muito, né? Porque C4, por exemplo, é muito fácil você conseguir dinamite, essas coisas. Como pode conseguir muita C4 e muita dinamite, né, tropa? Eu vou matar uns bichos, galera, que tem mais ou menos por aqui, ó. Tem um ali na frente e tem um outro lá na esquerda, né? Eu vou matar eles ali pra ver se eu consigo pegar engrenagem, chapa pra fazer o planador. E também fazer um robô, né, tropa? Vou fazer um robôzinho aqui também pra gente ir no drop da medalha, né, tropa? Lembrando, galera, que eu vou jogar dois servidores, tá, tropa? Como eu tô jogando um servidorzinho fúria, eu até tentei, galera, começar um servidor padrão pra vocês, tá? Aquele de 14 dias, como eu prometido, né, tropa? Eu tenho que postar do começo, do primeiro dia até o último dia pra vocês, tá bom? Então eu ia começar um servidor padrão, só que no servidor padrão não tinha ninguém, tá, tropa? É fácil até de pegar medalha, tá, galera? Pra quem tá jogando servidor padrão aí, é simplesmente muito fácil você pegar medalha solo. Solo, no máximo duo aí, tropa, você pegar medalha tranquilamente. O problema é que não tem graça, né, tropa? Que graça que tem... Que isso? Bota de energia? Não, mentira. Tropa, não é possível isso daqui, não. Fórmula de bota de energia? Como assim? No primeiro dia de servidor? Olha isso, tropa. Isso aqui é a última coisa que você consegue no servidor, tropa. Meu Deus, mais essa agora. Bom, mas é o único jeito, né, tropa? De trocar PVP hoje em dia, que a gente tiver a melhor roupa, né? Na verdade, nem adianta muito, né? Você pode estar de roupa full energia, que o cara chega com a 12 velha dessa aqui, o cara dá dois hits de máquina, né? Com esses talentos nojentos aí. Talento de Nárnia, né, bem? Beleza? Tô meio rouco, tá, galera? Porque ontem
eu fui participar de uma festinha, né, Patinol? Que já sabe, né, tropa? Finalzinho de semana, né, bem? Tem que se estressar um pouco, né, Patinol? Apesar que essa semana agora não passei estresse, né, galera? Que eu tava jogando só o Missão Evo, não tava jogando o Leste. Mas agora, essa semana, agora eu comecei de novo com o Leste, né, galera? Terminou o servidor do Missão Evo. E agora eu tô aqui passando raiva, né, bem? E falando nisso, né, tropa? Ah, base boot aqui, Patinovski. Tomara que ninguém tenha pegado ainda, né? Se ninguém pegou, tá de boa. Nossa, o pior que não tem planador, tropa. Bom, mas pelo menos aqui eu já vou conseguir a engrenagem chapa que eu vou precisar, né, tropa? Que eu preciso, né, na verdade, fazer meu planador. E fazer o robô também, né? Então, galera, como eu tava falando pra vocês, né? O servidor padrão, galera, eu entrei nele, não tinha ninguém jogando, tropa. Ninguém, tinha 25 pessoas, 33 pessoas, se eu não me engano. No primeiro dia do servidor, né, tropa? Que é onde que lota o servidor, né? Tinha 33 pessoas, cara. Eu cheguei e já quitei logo. Porque não tem graça, né, tropa? Você vai jogar sozinho, né? Aí você não tem ninguém pra raidar, não tem ninguém pra trocar PVP, você não tem ninguém pra conversar, enfim, não tem ninguém, só tem você no servidor. Isso é uma coisa horrível, né, tropa? Horrível, horrível. Aí chega no último dia, a galera vai só no PVP da medalha e já sai também, né? E aí fui começar também um servidor Blood, né, tropa? Ah, vou jogar um Bloodzinho então, que é 7 dias, vai ficar elas por elas, né? Tanto o Missão Eva quanto o Narnia, né, tropa? Aí vai ficar 7 dias, né? Vai ficar certinho um servidor de cada jogo, né? E aí, Platinovski, finalmente eu tive um pouquinho de sorte, né, tropa? Aqui em Narnia, no servidor Blood, galera, lotou o servidor, tropa. Lotou, lotado mesmo. Ah, ganhando. Lotou o servidor, né, tropa? No primeiro dia ali, que era o servidor mapa continente, que era esse mapa aqui que eu tô jogando agora. E aí lotou o servidor, tropa. O problema é que foi no segundo dia, cadê a galera, tropa? Não tinha mais ninguém no servidor. Quando deu de madrugada, eu pensei, poxa, deve estar todo mundo dormindo, né? E aí raidava uma base, raidava outra, e as bases tudo sem loot, sem nada, tudo whipada, o loot, né, tropa? Tava só a base e o gabinete, né? E o loot tudo whipado. Ah, mano. Aí mandei mensagem na rodada de guerra perguntando, ué, mas cadê a galera que saiu do servidor? Por que tá todo mundo quitando? Tem hack no servidor? É por isso que tá todo mundo quitando? E ninguém respondeu, tropa. Não tinha ninguém no servidor, literalmente ninguém. Isso, o servidor começou 1 hora da tarde, quando era 5:30, 6 horas da tarde, não tinha mais ninguém no servidor, tropa. Quitou todo mundo. E aí, quando foi amanhecendo o dia, mais ou menos umas 8 horas da manhã, alguém respondeu. Falando, não, Alfa, agora a galera só entra no final da medalha, aí quando cair a medalha. No começo do servidor, a galera fica só no PVP e sai, porque o jogo não tem mais ninguém no jogo. Ah, bam! Galera, pra quem é iniciante aqui, tá? Eu peguei o gabinete da base aqui, só que é uma base boost do jogo, tá? Essas base boost aqui não tem como você colocar gabinete, tá bom? Antes tinha, e aí agora eles tiraram, tá? Agora não tem como mais. Eu aproveitar, vai faltar bomba aqui, vai faltar uma, né? Eu vou dar liberação, vou lá na base buscar mais loot, mais bomba. Ah, bamba. E aí, galera, eu acabei quitei do servidor também, né? Falei, eu não vou ficar aqui jogando sozinho, né, tropa? E com outras, ficar jogando sozinho, como é que eu vou gravar vídeo pra você, né, tropa? Não tem condições, né, bem? Não tem como. E aí, acabei quitando também, tropa. E iniciei o servidor Fúria, né, galera? Achando que ia ser diferente. Só que até mesmo no servidor Fúria, tropa, ainda assim, não tem ninguém. É só nas primeiras horas mesmo, tropa. E depois é só na medalha. Galera, entra mesmo, né? Só pra poder conseguir entrar depois na hora da medalha, né, tropa? Porque, se não me engano, depois que cai a medalha, ninguém consegue mais entrar, né? Ah, bamba! E o jogo agora voltou pra Idade da Pedra, né, galera? Quando, no início, eu lembro que o Leste no início, quer dizer, o Narnia, né, tropa? No início, a galera jogava, pegava a medalha e colocava no jarvanzinho de pedra, né, tropa? E ninguém raidava, né? Porque ninguém sabia jogar, ninguém sabia como é que fazia bomba, essas coisas, né? E hoje em dia voltou pra Idade da Pedra, né, bem? Voltou pro início aí o jogo de Narnia, né, Platinovski? Apesar que não tem como, né, tropa? Você chega na base pra raidar, o cara te dá uma dosada dessa aí com talento, já é, né, bem? Você fica amarelo. Platin, deixa o like no vídeo, Platinovski. E é triste, né, tropa? É realmente uma coisa triste, galera. Eu brinco com vocês assim, galera, mas por dentro eu fico me doendo, tropa. Eu fico me mordendo de raiva de eles ter feito isso com o jogo, né, tropa? Porque é um jogo que realmente marcou muita gente, né, tropa? É igual o Free Fire na época, né? Um jogo que se acabou, mas é um jogo que fez parte da vida de muita gente, né, tropa? Assim como o Leste. Só que, infelizmente, né, tropa, é a vida, né, bem? É a ganância, né, tropa? É a ganância. É o que eu sempre falo pra vocês também, né, galera? Você não pode confundir as coisas, né, pessoal? Ganância com ambição. O que você tem que ter na vida é ambição. Você tem que ser ambicioso, querer sempre mais. Agora, você tem que diferenciar ambição de ganância, né, Platinov? Porque ambição é você querer sempre mais de alguma coisa, né? Alguma coisa que você pegou, curtiu e falar, eu quero mais disso, eu quero mais, eu quero mais. E você tem ambição, né, Platinov? Corre atrás daquele ali pra você ter cada vez mais. Já a ganância não, né, Platinov? A ganância, você nunca tá satisfeito com aquilo que você tem, né? Diferente da ambição, né, tropa? A ambição, você, por exemplo, ganha 100 reais... Você gasta aqueles 100 reais e fala, não, peraí, eu gostei de gastar 100 reais, eu quero mais, agora eu quero 200. E aí você tem ambição, você quer fazer cada vez mais dinheiro. E já a ganância, você pega aqueles 100 reais, não, eu não quero 100 reais, eu quero 200. Aí você pega, não, não quero 200, eu quero 300. Você nem sabe se é bom ou se é ruim, você nem sabe se vale, se você precisa demais, né? Porque você nem gastou aquilo ali, então isso é ambição, isso é ganância pra gente. Você nem sabe o que você quer
Quer dizer, você já ganhou alguma coisa, você nem sabe o gosto que tem, você já quer mais. Então você não, isso não aceita, né, aquilo que você ganhou. Você sempre quer mais. Se isso sem aceitar aquilo que você tem. Já a ambição não. A ambição, você pega aquilo que você ganhou, você usa aquilo que você ganhou, você vê que é bom, e aí você sempre quer mais. É totalmente diferente da ganância, né, Platino? E a ganância, uma hora você perde tudo, né, Platino? Porque você não dá valor àquilo que você já ganhou, né? Essa é a diferença. Então é isso que aconteceu com o Lash, né, tropa? Foi ganância, né? Não foi ambição, é ganância, né, velho? Quero mais dinheiro, quer mais? Aí juntou milhões e milhões. Não, não quero milhões e milhões, quero trilhões e trilhões. Aí juntou trilhões. Não, não quero trilhões, quero 4 trilhões. E assim vai indo, né, Platino? E agora tá aí, né? Sem nada. E fazendo. Fazendo propaganda, né, tropa? 24 horas você vê no YouTube aí, propaganda do Lash, patrocina aí 24 horas, né, tropa? Só que agora não adianta mais, né, bem? Quem sabe desse jogo aqui e outra, nos patrocínios lá, galera, que aparece de propaganda. Ixi, não dá pra colocar aqui dentro? Propaganda do Lash que aparece de vídeo aí, tropa. Vocês podem ver ali no comentário, ó. O tanto de comentário da pessoa xingando o jogo, falando merda, falando tudo isso e aquilo. Queimando o jogo, né, tropa? Então não importa. Quanto mais propaganda eles fizerem, pior fica o jogo, né? Porque daí a galera começa a queimar o jogo mundialmente, né, tropa? Quem não conhece, não vai nem querer conhecer, né? Fica cada vez pior. Então virou uma bola de neve, né, tropa? Piorando cada vez mais. Essa é uma coisa boa, galera. Por incrível que pareça, é uma coisa boa pra chegar pra gente de experiência, né, tropa? Experiência pra vida mesmo, como eu acabei de falar pra vocês. Você tem que saber diferenciar, né, galera? A gente, né, tem que saber diferenciar ambição de ganância, né, Platino? Porque ganância uma hora vai arrancar tudo que você tem, né? Diferente da ambição, né, tropa? A ambição é você querer sempre mais coisa, porém sempre agradecer pelo aquilo que você já tem, tá bom? Então leve esse conselho pra sua vida, Platino. Sempre agradeça pelo aquilo que você tem, viu? Porque sempre tem alguém querendo aquilo que você já tem, Platino. Então, se você não dá valor àquilo que você já tem, que você já ganhou, você vai acabar perdendo tudo.